Lançou recentemente uma nova secção chamada Ferramentas de Criação. Nesta secção existe agora a categoria de Biblioteca de Áudio. Nesta categoria tem a possibilidade de poder ouvir ou fazer download de mp3 com 320 kbps de qualidade, o que é muito bom, para poder utilizar nos seus vídeos. Pode também aceder a esta secção através do endereço youtubecom youtube.com.br. Onde pode eh, aceder a estas músicas e fazer download grátis para sempre. Pode usar para qualquer fim criativo que não seja necessariamente para enviar para o YouTube, pode ser para a produção de um vídeo que queira mostrar numa apresentação, por exemplo. Pode explorar as músicas por, que estejam em destaque, por género, portanto, alternativa, ambiente, clássica, eh, dança, etc. Pode eh, por estado de espírito. Por instrumento, temos baixo, cordas, guitarra, etc. Por duração, por exemplo, pode ajustar a duração para 2 minutos, que é uma duração interessante para um vídeo de apresentação de um projeto ou de uma empresa, ou pode simplesmente transferir a música e editá-la no seu software de edição de vídeo através de um fade out no, no momento de corte fica igualmente interessante atenção não confundir esta funcionalidade com a possibilidade de no YouTube editor disponível em youtube.com.br editor de poder trocar ou misturar músicas de um vídeo que já está no YouTube. Neste YouTube Editor pode trocar ou alterar 150 mil músicas, enquanto aqui tem a possibilidade de 150 músicas para download, portanto são objetivos diferentes, portanto aqui pretendemos que eh, possa utilizar para download para trabalhar no seu software de edição de vídeo. Se desejar ouvir a música basta clicar no botão de play e automaticamente a música começa a reproduzir, pode analisar aqui a popularidade, portanto na lista de destaque, eh, a duração o tipo de música pode adicionar os favoritos se desejar. Portanto, ao clicar em favoritos, se formos aqui à secção favoritos, ficamos com aquelas que vai registando para produções atuais ou produções futuras. E se clicar neste ícone, pode então transferir o MP3. Portanto, ele ficou transferido cá embaixo e agora pode usar um software de edição, o Windows Movie Maker, o software que vem com, com o Mac. Pinnacle uh, Studio, Avid, Premiere, After Effects ou outro que seja uh, do seu interesse. Também é importante verificar aqui os termos de utilização para que aceite os termos de utilização uh, das músicas com os seus vídeos. Obrigado por ter visto este vídeo. Esperamos que tenha gostado e que possa implementar para obter melhores resultados no âmbito marketing digital e negócios na internet. Para receber mais vídeos interessantes como este, basta subscrever o link. O meu canal no YouTube, e assim de uma forma muito cómoda e simples, consegue-se mais dicas em formato de vídeo.